feliz sábado para você. Seja muito bem-vindo ao Igreja UNASP em Destaque. Aqui você fica bem informado sobre tudo o que acontece na sua igreja. Neste sábado teremos um encontro muito especial para nossas crianças, o piquenique com o tema Mundo dos Insetos. Vai ser lá na Fazendinha, de 12h30 às 17h30. O Ministério da Criança preparou esse dia com muito carinho para a sua família. Então se organize para essa celebração, traga seu almoço e motive seus filhos para que eles participem, porque vai ser um momento inesquecível. Já iniciamos a arrecadação para o Mutirão de Natal, esse projeto tão especial da nossa igreja. Separe a sua doação e faça o Natal de alguém mais feliz. Neste sábado começamos a Semana da Criação. Se você deseja participar desse evento, precisa fazer sua inscrição por meio do QR Code que aparece aqui na sua tela. Teremos lives, entrevistas, mesa redonda, vai ser muito especial, não fique de fora. Neste Domingo de Esperança teremos mais uma mensagem da série João e os Sete Sinais com o pastor Cláudio Omar Nascimento. Você pode acompanhar às 19h30 no canal do YouTube da nossa igreja. Na Quarta de Poder, estudaremos o privilégio de falar com Deus, baseado no capítulo 11 do livro Caminho a Cristo. Vai ser com o pastor Hernani Júnior e com o pastor Fábio Dários. Participe conosco, mande seu pedido de oração, comente e assista a transmissão no canal do YouTube da igreja. Você conhece o projeto Eu Apoio do UNASP? Descubra como você pode contribuir com este projeto. A conclusão da faculdade é uma das etapas mais aguardadas na vida de um aluno. São inúmeros projetos, trabalhos que devem ser entregues e o temido TCC. No decorrer dos anos, nos deparamos com muitas dificuldades que não prevemos. Uma delas é a financeira, e essa é a realidade de muitos dos nossos alunos aqui na instituição. Por isso, criamos um projeto com o intuito de ser uma ponte para ajudar outras pessoas, os nossos alunos. Quer saber mais? Vem comigo! O projeto Eu Apoio do UNASP é uma plataforma para conectar alunos e doadores. E para você se tornar um doador é bem simples. Acesse o site euapoio.unasp.br. Pode ficar tranquilo que o valor doado dentro do Eu Apoio será lançado diretamente na conta do aluno em nosso sistema financeiro. Ou seja, o estudante só utilizará a doação para investir em sua educação e formação profissional. Incrível, né? Uma ótima oportunidade de ajudar outros a realizarem os seus sonhos. Faça parte do Eu Apoio, seja um doador. O Núcleo de Missão vai promover 3 missões em janeiro de 2022. Se você deseja ser um missionário na África, em Guiné-Bissau ou Chad, ou aqui no Brasil, no Piauí, corra, porque as vagas são limitadas. Se você deseja participar, precisa preencher um formulário que está no Instagram deles, @núcleodemissão. Não fique de fora! Nossa igreja produz muitos conteúdos para que você cresça espiritualmente. Toda quinta você aprende mais sobre suas emoções no chá e terapia. Não esqueça de compartilhar com seus amigos. Nós também temos um site, igrejaunasp.org, e lá você vai ler vários artigos para se inspirar. Nossa última reflexão foi sobre o diaconato, esse ministério indispensável para a nossa igreja. Vale a pena conferir. Essas foram as informações deste final de semana. Te espero no próximo Igreja UNASP em Destaque.